Aquí è rappresentata una specie di creazione. La prima linea sta lo Spirito Santo della verdade. La seconda entra in atto a divisione entre o Pai e o Figlio. O Pai che esiste e o Figlio che esiste in relazione al Pai 1. Se este è o sistema di una divisione sempre in dois, in dois, in dois, al fin, por files de ordens in vertical, son possibles todas as possibilidades iguais e distintas. Este è un sistema integrato di tutto il suo possibile. In questo modo, real è esatto, perfetto, o numero uno si è dividido in tutti i modi possibili e immaginabili, e cada uno è una sequenza di ordens come un DVD che tem in ordens digitais tutti i ordens di questo tipo esatto. Assim, tutto o mondo e tutto Deus è questo sistema, e o modo concreto di ordinarsi si attua mediante una eterna divisione in dois, Pai e Figlio, a causa e o suo effetto. A verdade deste sistema, che tutto è un, esiste quando si attiva subindo, che fa rientrare cada effetto da divisione nella sua causa, fin al commesso. E este è tutto quanto acontece nella realtà, che cada effetto è assolutamente forzato. Da verdade, do Espírito Santo, da verdade de Deus, que Deus é um só, a entrar de novo na sua mesma causa, porque é ordenado, assim, por um Deus todo uno e todo poderoso, que toda a geração desta diferença seja absolutamente e afinal se apresente como um só. Assim, para cada um de nós, a coluna na qual a providência divina tem nos apresentado como pessoas viventes, é toda já feita, e é uma entre todas as colunas. Assim, toda a nossa vida é já toda existente, é já toda bem ordenada para a nossa imensa sorte. Não está na nossa possibilidade de fazer o mundo. Quantas verdadeiras bagunhas faríamos.